Consegui! Meu Deus! Mano, por que que eu tô roncando, velho? Mano, sério, eu tava tão desanimado com esse... Nossa, minha mão tá formigando. Eu tava tão desanimado com esse level que eu achei que eu não ia ficar feliz desse jeito. Eu achei que eu ia ficar, tipo, aliviado, não feliz era... Ai, meu Deus, mano, finalmente, velho. Eu achei que eu ia morrer no final de novo e minha mão tá formigando, não sei por quê. Ai, meu coração. Mano, eu consegui, finalmente. Mano, eu preciso contar os attempts, calma. É... Tem muita coisa pra contar, eu vou ter que pegar a calculadora. Caraca, mano. Velho. Cara, 9.800... Caramba! 9.895 atentes, cara. É. Vou falar... Eu sei que é muito, mas eu vou falar que eu acho... Ó... Eu esperava mais, sabe? Porque é um Scream Demon. Eu nunca zerei nenhuma Insane Demon. Foi um salto de Hard Demon. Então eu acho que foi até numa quantidade boa. Caraca, mano. Isso é louco, velho. Caramba. Galera, como prometido, eu postei lá na comunidade que quem acertasse a quantidade de attempts que eu levaria pra passar Chroma Machine, eu vou mandar um salve aqui pro @vglbgd. Ele acertou em cheio, 9 mil attempts. Foi o único que acertou. E vou mandar também um segundo salve pro @fingdz. Ele errou por 1000, mas também foi o que chegou mais perto. E é isso.